Meu nome é Meire. Eu venho aqui falar a transformação que eu vivi após fazer o curso Power. Foi assim, uma renovação total na minha vida. Através do curso, eu me conheci. Eu vi os pontos que eu tinha que mudar. Eu poderia ser feliz. São tantas crenças limitantes que a gente tem na nossa vida, que por muitos momentos, quando eu estava feliz, eu sentia medo, porque eu sabia que eu ia ficar triste. Com o curso, eu descobri que não, isso é uma crença, é limitante. Foi uma crença que se alojou dentro de mim, que eu posso ser feliz, que eu devo ser feliz, que o defeito não está no outro, está em mim. É o jeito que eu olho a vida, é o jeito que eu vejo, é o que eu falo, é como eu contagio as pessoas.